Bom, a gente trabalha assim, a medida sustentável, porque uma coisa liga a outra. Se a gente cuidar da nascente, você tem como você produzir mais. Você não tem como produzir se não tiver água. E aí a gente tem que levar o manejo sempre de acordo. Se eu tenho água, eu tenho como produzir mais. Se eu não tenho, eu tenho que adaptar o meu plantio. A diferença ainda é pouca, porque só tenho 2 anos ainda do reflorestar. Mas a gente está trabalhando empenhado para melhorar. Sempre a força da gente, a gente sempre está fazendo. Assim, eu sempre venho falando com eles, para se conscientizar e preservar o que tem. Não utilizar tudo de uma vez, porque a gente vai precisar em parcelas.